Qual desses estojos você usaria na escola? Porque você se foi, gostava tanto de você. Essa você só olha. Essa você faz nada. Essa você curte. Essa você comenta. Voltei. Essa você compartilha. Essa você copia o link. Essa você manda amigo. Essa você me segue. Essa você faz tudo. Não sei por que você se foi. Gostava.